A chamada experiência de Santa Luzia é uma das previsões que os antigos faziam e uma das mais velhas registradas no Brasil. Quem a anotou primeiro foi o folclorista Silvio Romero no século XIX. O sertanejo fazia o seguinte: na noite da véspera do dia de Santa Luzia, no dia 12 de dezembro, colocava-se uma porção de sal numa vasilha em lugar enxuto e coberto. Se na manhã seguinte, 13 de dezembro, dia de Santa Luzia, o sal amanhecesse molhado, dissolvido, era sinal de que haveria chuva no próximo ano. Se amanhecesse seco, a previsão seria de poucas chuvas ou seca no período do inverno nordestino, que começa geralmente em janeiro e prossegue até junho. Se você gostou deste vídeo, dê um like. E se você gosta da ideia de preservar a cultura popular, siga o nosso canal. Até a próxima!